Então me fala, você tem gato mesmo ou não? Três. Três gatos? Três. Na verdade tinha quatro, que um morreu de cirrose. Ele bebia também. Olha. Você dava vodka pro seu gato? Ele tomou sem querer. Não existe. Não, tô, mãe, não tem como eu falar tô gato. Ele vai falar. Peraí, tá você tem. Como é que é as vodkas? A vodka costuma estar na garrafa, ué. Cara, na sua casa, morreu, como é que é? Não, na verdade, ele não morreu. É que assim, é muito engraçado porque eu tinha o quarto gato e eu deixei um copo de vodka em cima da mesa e fazendo, não sei o que eu vou fazer. E aí, quando eu vi o gato, tava tomando. E deu uns dois meses depois, ele morreu. Aí eu brinco falando que é da vodka, mas não sei, pode ser que sim.